Então, você falou que não gosta de pornô. Não. Beleza, mas esses assim, soft porn, você... Eu gosto de coisa que eu acho que tem mais a ver com a sua imaginação. Porque dá pra, né, você vê o filme, esse 365 dias aí, por exemplo. É, você vê a ação ali, tá quase, né, é um pornozão. Mas trabalha mais sua mente. Você fica imaginando mesmo isso, aquilo, do que o pornô. Até porque por ter trabalhado nessa indústria, eu sei o quão falso é. Tudo bem que precisa ter a indústria para pessoas. É legal para alimentar sua ideia, sua imaginação, para apimentar a relação, que às vezes tá morna. Sim. Eu não sou contra, tá? Eu gosto de assistir. Eu não consigo. Eu sou consumidora, assim. Tem coisa que eu tenho vontade de rir. Aí eu já olho a luz, entendeu? Eu, idiota. Já falo, eu faria outra Sabe que eu tenho uma piada sobre isso? Tem. Eu falo que o filme pornô, ele é feito pra homem, a gente sabe disso, né? É uma indústria voltada pro público masculino. E eu falo que eu entendo isso, porque eu gosto de assistir. Eu gosto de verdade, às vezes eu vejo. Mas eu falo assim, não funciona pra mulher, porque a gente começa a ver, e a hora que dá o zoom, a gente pensa assim... Nem fudendo, esse cara é mecânico com essa unha limpa. Porque a gente distrai no detalhe, entendeu? Você olha uma perebinha. Você olha uma perebinha, Bi. Entende? Mas existe uma indústria agora fazendo filme para mulheres. E é muito legal. Porque a mulher, ela precisa ver o cara com a mulher. Precisa de uma luz melhor. Uma coisa mais âmbar. Sem aquele foco, sabe? Uhum. Precisa de mais sensualidade. Você precisa ver a mulher gosta de ver os dois em ação. Não a câmera, né? Aqui assim, cara. Isso não dá tesão em mulher. Não. O cara é isso, né? O homem é isso. Sim. Então, existe uma indústria agora fazendo filmes para mulheres. Uhum. E tem uma... Assim, tá muito grande já. Sério? Que legal. Vou Porque procurar esses. Dá uma olhada. São mulheres, né? Então, assim, que dirigem, que fazem filme para mulheres. Sim. Eu não sou nesse consumidora contexto. do Porque pornô. O que eu vi, cara... É lógico que lá fora, bem melhor, né? A qualidade de tudo. O que eu pude colocar de qualidade no meu... Coloquei até texto. Oh, meu Deus, que inocente eu. Eu queria texto no meu, porque eu não queria. Não entra na minha cabeça a pessoa tocar a campainha e me comer. Então eu falava, não, vai ter texto. Ela me interfona, eu falo, oi. A pessoa, oi. Boa noite, boa noite. Ela vai arrancar minha roupa, vai... Eu sei que a pessoa vai passar essa cena. Mas pra mim... Tem que ter. Tem que ter. Pra ter mais credibilidade naquilo, um mínimo, né? Eu queria ser redatora do meu filme. Pra nada. Ela faz o roteiro dela. É, mas... Entende? Que funcionou também na minha cabeça pra na hora pra você entrar no clima. É. Sim. Agora, perguntinha... Tinha muito drink? Tinha. Mas nada faz... Tinha eles sabiam que eu gostava de... Por exemplo, uísque com energético. Então, tinha lá o uísque energético. Você ficar um pouquinho mais relaxada. Mas no primeiro filme não deu certo. Porque a adrenalina demais, com nervoso, com tudo. E aí eu vomitei, né? Foi uma merda, assim. Fiquei muito nervosa, teve que dar muito tempo. Então, eu fui medindo que não tinha que beber tanto pra poder, né? Fazer um bom trabalho, né? Ficar suando, ficar com a minha... Eu sabia que eu tava... Dá pra ver em algum... Eu me conheço, então eu sabia quando tava pronto na edição que minha cara tava mais... Eu não tava ali, né? Mas isso foi no primeiro. No segundo eu já tava... Eu tinha que encarar. Então vamos encarar sem muita bebida pra não... Sim. Pra não passar mal. Porque você fica extremamente... Né? É uma merda. Foda. Demora muito, né? São 12, 14 horas gravando pra ter uma cena. Entendi. Mas assim, você fez dois filmes, três? Quatro filmes. Todos com o seu namorado da época. Todos ele participou com você? Todos ele participou. Na verdade, quando eu assinei o contrato, eu assinei, seria com um ator pornô. E aí eu tive essa ideia um dia antes. Ele falou, eu falei, já que é pra ter um ator, que seja você. Você vai? Ele, cara... Eu falei, vambora. Vai ter que ter um ator, que seja você. Chegou lá o cara, olha, o dono, né? É, se ele funcionar, ok. Mas se ele não funcionar, eu já vou deixar aqui por escrito. Que aí vai ser a pessoa que a gente escolher. Já pensei logo no kit bengala. Eu falei, caraca, vou ter que juntar uma grana pra uma reconstrução. É aquela hora que... Não vai ter harmonização. Vai ser me emendar toda. Vai ter um racho daqui. Não dava. Eu fiquei com tanto medo. Aí ele ficou pros quatro. Porque passou também essa verdade. Todo mundo sabia que a gente era um casal. A gente tava 8 anos juntos. E a coisa ficou mais... E mesmo dirigidos... Ah, que legal! Porque passou essa coisa pra casais. Era um casal fazendo filme pornô. Então, eu creio que... Lógico, tinha meu nome.
Mas o sucesso dos filmes se deu porque era um casal real. É, veio aqui no Flow aquele casal, né? Que, sim, que faz isso. Sim. É Maru. Você conhece? Maru e o marido dela. Uma ruiva? É. Que produzem pro conteúdo adulto em casal. Eles fazem, sim, muito sucesso.